E é isso aí, ó. Nós aqui, Peruíbe Beach, maravilha. Da discoteca do Pica-Pau, na Tina, o quiosque 29, ó. Aproveitando o ensejo, mostrando o mar maravilhoso e o dia, ó, hiper ensolarado. Guaraú. Delicadamente. É louco, mano. Porra, domingo, casa lotada. Eu garanto, casa cheia. Pega a visão. Casa lotada, assim, gente. Foda-se os 40% de gente, é 100% de gente. Fechando o contratinho com a Aliceiro, nosso amigo, grande Pica-Pau, grande maestro. E nós na discoteca aqui, ó, da Tina, no 29. É isso aí, nós no Quintal da Tina aqui, ó, com o Pica-Pau, toda terça-feira. Ele vai mandar um recadinho pra vocês. Viva a boa música, viva a discoteca do Pica-Pau, Jorge Ben, sempre no volume máximo. Quiosque da Tina, toda terça-feira voltando. A lendária discoteca do Pica-Pau, vem com nós que o som é seu, o som é meu, é de todos nós. Para ser inimigo, que esteja no esteja.